Gente, esse é o resultado da videoaula de hoje. Um cachecol muito lindo, fácil e rápido de fazer. Foi feito com um novelo de 100 gramas da lã molê. Eu espero que vocês tenham gostado da videoaula. Deixe um joinha aí se gostou. Ative o sininho na opção Todas e não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal. Um beijo e até a próxima videoaula. Olá, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Bem-vindos novamente aqui no meu canal. E na videoaula de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um cachecol muito rápido, muito fácil de fazer, muito gostoso, ponto, tá? Para essa videoaula, eu comprei a lã molê de 100 gramas. Essa aqui é a branca, né? A cor dela é 0010. E a sugestão de agulha aqui, ó, de crochê é de 2 a 2,5. Eu vou usar a minha de 6 milímetros. Então, nós vamos. Ainda não sei quantos novelos eu vou utilizar para esse cachecol. Depois, na introdução do vídeo, eu coloco, né? Nós vamos precisar também de uma fitinha métrica e da nossa tesourinha, né? Então, vamos começar essa videoaula pedindo a Deus que nos ajude, nos oriente, para que tudo dê certo. Então, gente, nós vamos começar aqui, ó. Com a laçadinha inicial e puxo. Vou deixar os meus pontinhos bem frouxo, tá? E eu vou fazer duas correntinhas. Vou voltar nessa primeira correntinha aqui, ó. Vou introduzir a agulha na laçadinha lateral, vou puxar. Puxo bem aqui, ó. Vou dar laçadinha, eu tiro uma, fico com duas e tiro as duas. Volto aqui, ó, tá vendo essa laçadinha lateral aqui? Volto, puxo uma laçadinha e puxo as duas laçadinhas. Venho novamente aqui, gente, olha, tem essa laçadinha aqui. Eu introduzo minha agulha novamente aqui, ó, puxo. Puxo a primeira laçadinha, fico com duas, volto e puxo as duas novamente. E isso aqui, ó, a gente vai fazer até dar o comprimento necessário para um cachecol. Geralmente, gente, é de 1,20 m, 1,40 m, 1,5 m, tá? Eu acho que são medidas boas para fazer um cachecol, tá? Eu acho que 1,40 m, dependendo da pessoa não ser muito alta, 1,40 m é perfeito, tá? Então, aqui, ó, a gente vai confeccionar até dar o comprimento que a gente quer. Olha como que fica bacana. Ele é bem facinho, gente. Qualquer pessoa vai conseguir confeccionar. E esse aqui, gente, eu tô fazendo branco, porque eu tenho um grupo aqui de. É grupo de passinhos, né? Dos anos 70, 80, 90. E eles pediram que quem pudesse confeccionar um cachecol branco. Para fazer a doação, eles vão fazer a doação para as enfermeiras do SUS no dia 15/7. Então, esse aqui especialmente vai ser feito com bastante carinho e vai ser doado para alguma enfermeira, né, que trabalha na linha de frente contra o Covid. Então, vou fazer ele com bastante carinho, que é para uma boa causa. Então, gente, olha, bem facinho essa primeira carreirinha.
A gente já faz a primeira carreirinha aqui, ó, tá vendo? E eu vou confeccionar o meu aqui no comprimento que eu quero. Aí depois eu volto com vocês, tá bom? É só isso, olha. Puxo uma, puxo duas. Volto aqui, ó, já fica até meio abertinha quando você puxa bem o ponto, ó. Introduz a agulha, puxo uma laçadinha e puxo as duas, ó. Volto aqui, puxo uma, puxo as duas. Volto aqui, ó. E assim eu vou fazer. A minha, acho que eu vou fazer no comprimento de 1,40 m, tá? Porque, olha, gente, ela estica bem também, tá? Porque a gente tá fazendo com o ponto, com a agulha grossa, então fica bem fofinho mesmo, bem gostoso. Então, eu vou fazer aqui, aí depois eu volto com vocês para mostrar como que a gente vai fazer a segunda carreira, tá bom? Gente, voltando aqui, ó, eu fiz 1,45 m, tá? Passou um pouquinho, e o meu aqui, olha, se vocês olharem do lado, vai formando correntinhas. Para vocês terem uma ideia, deu 120 correntinhas aqui, tá? Ó. Isso aqui vai definir o comprimento dele, tá? Agora, aqui, gente, nós vamos fazer uma correntinha para terminar. Nós vamos virar aqui, ó, e vocês vão ver que aqui tem as correntinhas, tá? Então, nós vamos começar a tecer, ó, pegando atrás aqui da laçadinha da correntinha, e vamos fazer um pontinho baixo, tudo bem soltinho, gente, olha. Aqui, ó, tá a correntinha, tá vendo, ó? Aqui tá a nossa correntinha. É o ponto barra, só que nós começamos de uma forma diferente, já fazendo a primeira carreira com o pontinho. Então, aqui, ó, eu vou pro segundo, pego na laçadinha de trás, faço um pontinho baixo. Gente, é bem fácil, e esse cachecol fica uma delícia, ó. E aqui eu vou fazendo ponto baixo, tá vendo? Até chegar lá do outro lado. Ó, sempre pegando na argolinha de trás, para formar, para ele ficar, além de fofinho, ele ficar elástico, né, gente? Olha. Sempre pegando na argolinha e deixando o ponto bem fofo, gente, olha. Que delícia que fica. E agora eu vou fazer essa carreira minha aqui. Aí depois eu volto com vocês lá no final para voltar a próxima carreirinha, mostrar para vocês. E daí é só repetição até a largura que vocês quiserem, tá bom? Então eu vou fazer aqui o meu até o finalzinho, depois eu volto com vocês. Já estou terminando aqui, ó, a segunda carreira. E, gente, não pode esquecer do último pontinho aqui, tá? Que nós começamos, ó. Ele tem a laçadinha aqui atrás. E terminamos aqui com o nosso último pontinho alto. Essa já é a segunda carreira. Vamos subir uma correntinha, virar o trabalho. Eu pulo essa correntinha que eu fiz e já venho aqui, ó, na próxima. Introduzo minha agulha por trás, ó, e vou confeccionando os pontos baixos. Gente, eu vou fazer aqui, ainda não sei que largura que eu vou fazer, eu vou fazendo e depois eu vejo. E agora é só repetição, é só isso que a gente vai fazer, é bem rapidinho. Qualquer pessoa pode fazer, uma iniciante aí no crochê pode estar confeccionando, vendendo, né, gente? Doando.
e ele vai ficar muito bonito. Depois de pronto, vocês vão ver a maciez que fica. Nossa, ele fica muito gostoso. E o principal, né, gente? Bem quentinho. Então, eu vou fazer as minhas carreiras aqui. Quando eu tiver terminado, eu volto com vocês para falar quantas carreiras eu fiz, em centímetros, quanto que deu e quanto eu usei de lã, tá bom? Essa já é a terceira carreira. Bom, gente, voltando aqui com a echarpe, né? Quase pronta, olha. Já coloquei franjinha, deixei só duas aqui para colocar junto de vocês. Olha que lindo que ficou. Gente, ele é muito fofinho, olha. É muito gostoso, tá? E agora a gente vai colocar as franjinhas aqui que faltam. Para cortar a franjinha, gente, eu passei a linha em volta, assim, de uma capinha de DVD. Vamos supor que isso aqui seja a capinha. Eu segurei aqui, dei várias voltas, aí cortei embaixo, tá? Ficou assim, ó. Aí eu pego três fiozinhos desse. Olha, eu pego os três fiozinhos assim, ó. Ponho bem juntinho as duas, as três pontinhas, né? Venho aqui, ó. Bem aqui onde fica o pontinho mais alto. Eu pego a agulha, ó. Trago ele pra cá. Passo em volta dos seis fios e puxo. Agora aqui eu aperto bem. E é isso aí, ó. Agora eu vou pegar mais três fiozinhos. Sobrou um pouquinho aqui, tá, gente? Mas como eu vou fazer outro branquinho, para a mesma finalidade, eu vou guardar e eu uso. Olha, gente, coloquei aqui no finalzinho, ó. Venho aqui, passo a agulha aqui, ó, nos três fios, puxo para dentro, levanto e puxo aqui. Aqui tanto pode usar assim como pode usar assim, né? No caso, o direito sempre é do lado que o nozinho fica aqui, ó. Então, gente, essa é a proposta da videoaula de hoje. Desculpem o barulho. Eu gostei muito. Gente, eu vou medir para vocês aqui quanto que deu a largura aqui, para vocês terem uma ideia, tá? Então, olha, ficou com aproximadamente 16 centímetros, tá? Deu 20 carreiras. E eu fiz, deu 1,45 m, tá? Então, fica aí hoje a proposta dessa videoaula. Eu achei muito fofo esse cachecol. Sempre esqueço o nome, gente. Esse cachecol ficou muito. Gente, eu fiz com um novelo só da molê. O que sobrou foi isso aqui. E esses daqui que eu cortei, ó, para fazer a franja que sobrou, tá? Um novelinho desse tamanho que eu passei para vocês, dá para fazer tranquilamente e ainda sobra um pouquinho de lã, tá bom? Agora, se vocês quiserem ele maior e mais grossinho, o ideal é que você tenha dois novelos mesmo, tá bom? Então, até a próxima videoaula. Quem ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva. Deixe um like aí para mim se gostou. E não esquece de ativar o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês, tá bom?
Então, um beijo no coração de todos, fiquem todos com Deus e até a próxima videoaula.